Muito bem. Tá no ar, eu acho. Mais uma live. Voltando com Infinity Evolved, galera. Isso é o Marcos. A quest da Sony tá bugada mesmo? Ah, é? Não completou? Ah, você também não tinha conseguido completar, não, Marcos? Uts. Ô, Marcos, você lembra ontem, cara? Eu falei assim: ah, eu achei que ia conseguir terminar a mob farm hoje, mas não consegui. O que que faltou lá, cara? Você lembra? Eu tava tentando lembrar aqui, velho. Eu até pus o título da live que eu já vou mexer com a abelha, porque eu não sei o que eu vou mexer lá mais na Mob Farm. Ajuda aí. Quer dizer, agora tem que só construir, né, cara? Sabe, não? Eu lembro que eu falei que eu ia terminar de configurar, né? Eu já terminei aqui, configurar os que tem. Sacou? Tá tudo no jeito. A hora que encher aqui. Os drawers ele vai parar. Acho que era isso, né, cara? Foi o level emitter? Eu lembro assim que eu falei que eu ia deixar o item, essa coisinha do item pra fazer hoje, mas eu acabei fazendo ontem mesmo, né? Ah, sabe o que a gente pode fazer, cara, de uma vez? Antes de ir para as abelhas mesmo? Fazer aquele. Deixa eu ver se aqui tem coisa. Deixa eu ver. Não. Aqui tem, cara, ó. Tá escrito no sistema, velho. Ah, deixa eu até ver uma coisa aqui. Eu falei que não ia terminar, mas eu acabei terminando ontem mesmo, né? Eu fiz aqui, tava faltando só esses caras aqui, eu fiz. Acho que é isso mesmo. Bora, bora, porque coisa depois volta. Mas eu tava pensando em fazer o Focus lá, cara. Deixa esses grinders aqui, ó. Se a gente precisar, né? Tem grinder aí sobrante no sistema. Beleza. Ó, vamos guardar isso aqui. Isso aqui. É. Fazer o Focus, cara. Pode ir fazer o Focus de Warden. E terminar isso aqui, ó. Né? Vou colocar esse bloco pra cima aqui. Só pra finalizar de boas. Então vamos lá na nossa área de Towncraft. Agora nesse esquenta aí. Área da magia. Fazer os frames. Ah, boto fé. Eu tenho que lembrar tudo, Marcos. Eu não lembro nada de abelha, cara. Primeiro tem que sair pra catar abelha. Vamos fazer aqui, ó. É. Cadê, ó? Aqui. Focus é. Eita, cadê ele? Não tá nem liberado, cara. Tá, libera esse. Excavation. Portable Hole, acho que é esse, cara, ó. Vou pegar aqui, ó. Clique. E o tal, Marcos? Tá conseguindo desenvolver de boa o tal? E acabou que esse carinha aqui não funcionou, né? Não consegui fazer funcionar, cara. Vamos pegar esse e esse. Vamos lá, começar os nossos trabalhos. Ó, tem terra, cara. Podemos ir pra terra, hein?
Para ligar terra com ar. Ó, árbol. Aqui, ó. Ó, ar, árbol, coisa e terra. Ó, árbol, esse, terra. Olha, começamos ortodoxos, hein? Ortodoxo não, heterodoxo. Ah, você deve ter um monte de raiva. Tem um monte de raiva, cara. Mas tem que pegar os outros tipos, né, Marcos? Tem que pegar aquela do Nether, tem que pegar do deserto. Não é? Tem algum que é terra e perdício? Não, né? Fogo e perdício. Não tem terra e perdício, cara. Alien, é vácuo e tenebrae. Eu já esqueci, cara. Olha só, tava viciado, hein? Ó, esse aqui é ar, cara, ó. Vácuo. Aqui. Vácuo aqui, ó. Vamos jogar no ar, vamos jogar no ar. Sai um pouco do ordo. Aqui. Aqui. Aí já mete aqui, ó. O arbo. E já mete aqui. Pode ser o ar mesmo. Olha, foi tudo. Quase sem querer. AJ, buenas tardes. Ficou mais de boa? É, tem que relembrar como é que faz, cara. Então não começar devagar, tá, Marcos? Você não briga comigo, não. Viu? Ó, vácuo. Vamos jogar pro vácuo. Aqui a gente joga pro vácuo. Isso. Aí do vácuo a gente joga pro ar. Não sei por que que hoje eu tô querendo ar. E aqui, ó, árbol. É aqui a mesma coisa lá, ó. Arbo. Erba. Ixi. É aqui eu vacilei. Aqui eu viajei na maionese, cara. Tem que botar um terra aqui. E uma erva aqui, ó. No problema. Beleza. Beleza. Tá, abriu mais algum? Abriu aqui, ó. O Arden. E é esse que eu quero. Tananana. E o tal, Marcos? Tá conseguindo desenvolver de boa o tal? É aqui, eu acho que a gente vai pro ordo, cara. Então já mete aqui o vítreo. Esse aqui. Oh, esse aqui tem terra também. Então mete um Jeff terra aqui. 93 diz boa tarde, mestre. Comecei novamente o Pickle Pack. Parei quando comprei o Mini original e acabei perdendo o nick que eu sempre jogava. Ué, você parou quando comprou o Mine original? Ah, aí você meio que desistiu e agora voltou de novo? É isso? Acontece. Nossa, cara, hoje eu tô meio ruim, hein, galera? Fazendo os trem meio zoado, hein? Vamos lá. Ordo. Aqui. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro. Vai dar par aqui, hein?
Cognitio tem espírito e fogo. Espírito. Tem mortos. Mortos tem perditio. E aí tem permutatio. Então, é cognitio, espírito. Isso. Mortos. Isso. Perditio. E aqui é o ordo. Não. Ali a gente pode colocar vítreo. Isso. E mete outro ordo aqui. Permutatio. Olha, cara. Hoje eu tô ruim, hein, galera. Hoje eu não tô bom, não. Mas tá bom. Tá saindo. Tá saindo. Boa. Vamos ver aqui. Oh, preciso do Nether Star, velho. Ô, louco. Tá, deixa eu ver aqui. Vamos ver se eu tenho as coisas, cara. Nether Star. Tenho. Ok. É, terra, ordo, quartzo e quicksilver. Tá, então vamos lá aqui, ó. Shard. Terra. Ordo. Quartz, Quicksilver. Isto? É isto. Tá ruim do quê? Eu? Tô ruim de nada não, cara. Tô ruim de fumar há 20 anos. Há 25 anos, na verdade. Depois que você faz isso aqui, ó, Marcos, esse esquema do da Essential Provider, acabou, né? Esse negócio de balança de chat, sacou? Porque agora você só bota aqui, ó, e ele puxa a essência que tá no seu sistema. Tá nos HD, ó. Aí não tem mais essa treta, tá ligado? Mas o Axe tem o quê? Deixa eu ver. O Axe. Ah, eu não sei o que que ele tem. O que que ele tem? Eu não sei, eu não li ele. Eu vi que você mandou lá no Discord uma conversa com o Kirito, né? Você mandou um balanceamento que você achou que fica perfeito, né? Uma quantidade. O ruim é ter que ficar indo lá, né, de ir na dimensão pra pegar na parede lá, velho. Mas, ô, corre pra fazer isso aqui, Marcos, que acaba seus problemas, velho. Aí você bota o interface aqui, ó, já pede no seu sistema. É GG, cara. Tá, vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui, galera. É Warden. Aqui, ó. Warden. O que a gente precisa? Terra, tutamen, ordo e cognitio. Temos tudo? Vamos ver? Ó, cognitio tem aqui. Quanto precisa, cara? 10. Tá de boa. Terra. Ah, esse painelzinho é todo bugado, cara. Terra tem. Tutamen. Tutamen acho que não vai ter, não, hein? 25. Tá. Ixi, agora eu joguei todas as minhas armaduras fora, hein? Guiritol discada e uterútero buzu pra tirar essa chuva. Não funciona. Não lembro que a gente testou aquele dia, não funcionou? Tá ali, ó. Mas não funciona não, cara. Ou então eu dei o item errado pra ele. Era glowstone, não era? O pessoal falou. Aí. É glowstone? O que que é que dá pra ele? Qual que é essa? Não, o que que é que dá pra ele? Girassol. Isso. É, aqui, ó. Eu tinha plantado girassol, dei pra ele e não dou nada, cara.
Dei um pack pra ele, querido. Ele não. Nem tchum. Não funcionou. Tá, tutame, cara. Deixa eu ver aqui. Ion, ó, tem boots aqui. Peitoral. Calça. Opa, calça. Outro capacete. Nossa senhora, vai encher meus negócios de metal, cara. Eu podia ligar esse spawner de novo, né? Por que eu desliguei ele, galera? Deixa eu ver aqui agora, Gold. Sempre tem umas tranqueira dessa no sistema. Chain, ó. Lá na base tá cheio de armadura também, velho. Diamond? Diamond não tem, não. Ai, por que que não tá derretendo? Ué? Por que que não tá derretendo, cara? E agora? Como é que eu vou conseguir o tutame aqui? Ué, a de ouro derreteu, ó. De ferro não derrete. Será que é porque ele tem muito metal? Acho que é porque ele tem muito metal, cara. Couro, vamos ver de couro. Tem que buscar lá no Overworld. O que a gente dorme? Acho que é porque tem muito metal, ó. 63, 64, tá vendo? No Pickle Pack eu tive esse problema com as coisas de diamante, cara. Eu não conseguia derreter as coisas de diamante. Vamos buscar lá no Overworld umas armaduras lá. Com quantos girassol ele tira? Um girassol ele já tira? Aí nem tá de noite, cara. Pra gente dormir. Deixa eu ver aqui. Ah lá, ó. Aqui também não vai derreter, ó. E de gold, cara. Gold tem um monte, ó. Olha, nem li isso aqui. Ô, louco, não tinha lido Nether Star também. Não, vamos levar uma bolsa cheia. Ia levar peitoral, cara. Cada um tem cinco.
Aí, agora que tá bom, né? Beleza. Vamos lá. Dropa pra ele? Não dá, não? Dropa? Eu tava clicando nele. Será que é isso? O cara falar que era clicar, porra. Porra. Ah, legal que eu liguei o spawner, mas não liguei o doidinho aqui que bate. Cadê? Liguei sim, pô. Tá, tô ligado, ó. Ah, é porque eu não liguei os ventiladores, cara. Aí. Ihuuu! Parece fogos de artifício, ó. Tum, tum, tum. Aí a gente vai ter bastante também. Botar essas coisas aqui pra baixo, ó. Pra ele puxar primeiro as armaduras aqui, né? Tá, vamos arrumar aqui de uma vez. Pior que agora, cara, eu acho que eu gastei todos os que eu tinha. Sun, é, ó. Achei que eu tinha plantado aqui, ó. Não plantei, não. Ô, como é que tá nosso node, cara? Vamos ver. Olha, tá bom pra energizar, hein? Vai dar o quê? 5? 6? 6x6, 36, não? 7? Vai dar 7 de cada, cara, pelo menos. 49, é. 8x8, 64. É, vai dar 7 de ar, 7 de fogo. Ô, tá bom, hein? Tá bom pra energizar esse node, hein? Só que eu não vou mexer com isso agora, não, galera. Não vou mexer com a abelhinha. Hoje a gente volta aqui. Não, mas esse é o inicial, querido. Depois a gente faz um hangar. A gente faz um hangar, sacou? O símbolo de precatante bugado fica mais bonitinho, não fica? Cadê o tutamen? Aí, ó. Agora já dá, galera, ó. Já deu. Vamos lá. Vamos montar o nosso esquema aqui. Vamos ver aqui, ó. Tá, Quicksilver aqui, aqui. Vamos pegar aqui, ó. Ó, Quicksilver aqui. E aqui. Aí aqui, ó. Eu gosto de fazer assim, que aí eu faço certinho. Olha lá, ó. Aqui então, ó. Terra. Ordo. Terra. Oh, dá pra fazer, sabe como? Aqui, ó. Nikiritoldis, minha espada vai perder o corte. Dois bans já em menos de 5 minutos. Eu vi aí, é você gritar banindo os caras aí do Best Viewers! Best Viewers! Tá, dá aquela última conferida, né, galera? Cognitio, Tutamen, Ordo e Terra.
Tá, Ordo tem. Cognitio tem. Tutamen tem. E terra. Beleza. Deixa eu pegar aqui a varinha. Clique. Nossa senhora, cara, esse negócio treme tanto que dá medo. Você conhece esse Fox aqui, Marcos? Ó, oh, aquele é legal, hein? Aqui, ó. Esse aqui, ó. O que que ele faz, cara? Aqui, ó. Bota aqui. A gente pega aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Aí você dá um clique direito em qualquer bloco. Aqui, ó. Por exemplo, tá vendo, ó? Ele fica protegido. Tá vendo, ó? Não dá pra quebrar mais. Aí, se você der um shift, aí ele tira a proteção, sacou? E aí ele gasta vis, né? Bem pouquinho, tá vendo? Aí, o que que a gente vai fazer, galera? Nós vamos lá então na Mob Farm agora e já vamos. Aliás, como é que tá a minha loucura aqui? Deixa eu ver. Tá baixinho ainda. Tá de boa. Clique, clique, clique. Ah, deixa isso aqui por enquanto. Ah, eu pus o wireless. Pus. Pus Geek Ritual wireless. diz: ontem na live do Anadin, eu falei de um bug que achei no I2E e o crafting terminal do I2E é bem caro, mas o Arcane Craft terminal é receita normal. KKKK, reportei ao Devra arrumar. Já vou fazer uns 10 pra garantir. Mas ele é ruim de mexer, querido. Ele é todo bugado, cara. Eu vi você falando, eu tava na hora lá, na hora que você falou isso. Não, peraí. Tira aqui. Deixa eu pegar aqui, galera, um Edge. Eu vi, cara, mas na hora eu só pensei assim, falei, ah, mas ele é todo bugado, velho. Se bem que dependendo do preço do outro, vale a pena deixar ele aí pra. O Pra Kiritual diz aqui quebrar o na galho, né? 1.12 está funcionando bem. Não notei erro nenhum. É mesmo? Você vê que eu quase não uso ele, cara. Eu só uso ele quando tem que ser um crafting do Towncraft mesmo, porque ele é todo bugado. Ele não puxa os itens direito, sabe? Tem hora que ele não puxa pra ferro, não puxa o ingote de ferro. É todo ruinzinho, cara. Aí, ó, agora tá GG, ó, tá vendo? Tá protegido aqui. Beleza. Pronto, galera, acho que por enquanto nossa mob farm, né? Acho que a gente pode dar os trabalhos aqui por encerrados. Certo? E então vamos agora atrás de abelhas. Abelhas. Vou deixar essa varinha aqui, ó. Tá vazio? Tá. Não, deixa eu guardar essa bolsa de focos. Nossa, ontem eu vi o inventário do Anadin, cara. Tava limpinho. Eu falei, ai, que inveja, velho. Eu não consigo, galera, andar com as coisas sem estar no inventário, tá ligado? Me dá uma agonia. Eu vi o inventário do Anadin ontem. Eu falei, meu Deus, velho, que inveja. Vamos lá, vamos pra base. Agora a gente consegue dormir? Deixa eu ver.
Pananana. Eu tinha deixado aqui, ó. Terminou? Terminou, ó. Boa. Atira aqui. Atira aqui. Já destranca. Ô, oh, tava olhando, galera, aqui. Eu vou ter que. Acho que eu vou ter que trocar, cara. Tirar o carvão daqui, ó. E colocar um deep storage de carvão, cara. Aqui, tá cheio aqui, ó. Já tá no último upgrade. Se encher aqui esse que tá faltando, acabou. Bueno, bueno, bueno. Tá. Pera aí, deixa eu jogar isso aqui pra dentro. E isso aqui, aqui. Tá, agora é o seguinte, galera. Pra gente então começar com as abelhas, vou até já tirar uma sacolinha. Ó, hive. Aí, Max, tem 891 dessa hive e 29 dessa, ó. Só que a gente precisa daquele scoop, né? Scoop? É scoop? Como é que é aqui? Scoop. Aqui. Qual que eu faço, cara? De J.K. Lab mana? diz só fazer o farm de diamante falso. Verdade, né, cara? Verdade, viu, Jay? Uma boa mesmo. Qual que é o melhor? A de Talmium eu tenho que liberar, ó. O de mana eu recupero ele com mana. J.K. Lab diz faz o elétrico. O elétrico? Mas aí o elétrico não dá, cara. E Precisa da Crypto diz todo Infinity. scope é igual, mas eu prefiro de energia. É, mas de energia não dá, galera. Ele precisa da abelhinha de Infinity, ó. Só se o Marcos emprestar a abelha dele, ó. Empresta aí, Marcos, sua abelha aí. Ih, ela tá sem textura aqui, cara. Nó, vai ser duro mexer com ela invisível, hein? Vou fazer o de mana, cara. Vou fazer o de mana. Ele quebra muito rápido. Tem que o VAT também, galera, tá invisível, ó. Tem algumas coisas que estão invisível, aí eu não sei. Eu não sei como é que faz, cara, pra arrumar isso. Nossa, mas a Infinity tá invisível, é osso, hein? Porque ela, se a gente vai mexer com a abelha, cara, ela é muito importante, velho. Vou fazer esse de mana, cara, porque ele vai recuperar usando a mana aqui, ó. Né? E agora? Agora a gente anda atrás das abelhas, né? Aqui, ó. Opa, aqui, ó. Unusual. Jacata aqui. Ó, jacata aqui. Ó, aqui elas não dão dano na gente, não, quando a gente quebra. Ó, Pristine Unusual, ó. Como é que é? Ignóbil é que vai decair, né? E Pristine é que não decai, é isso? Tem que procurar nas planícies, né, cara? Essas aqui. Bom, depois ela serve pra tirar a gene, mas bem que pra tirar a gene a gente tem. Olha o esqueletinho aqui. Vamos nas planícies. Vamos priorizar as planícies porque a gente acha que ela é middle. Ela é mais importante do que essa de gelo, ó. Essa de gelo também é fácil, hein? Ó.
Gnóbio morre. Essa de gelo é só pra gerar uns combi mel mesmo. É, então, e qualquer coisa também serve depois pra gente tirar a gene, né, cara? Qualquer forma. Ou não, eu tô viajando. Mas eu lembro que tinha, cara, eu lembro que precisava de umas abelhas pra depois fazer as. Olha esse village, onde é que ele tá? Perdido, coitado. Aí, ó. Middle Pristine. Bom, é a noite, né, que ilumina, não é? Ou elas não iluminam? Eu tinha lembrança de algo assim. E outra. Opa, outra dessa unusual. Beleza. Beleza. Oh, agora aquela de jungle, como é que eu vou conseguir ela, cara? Eu não achei jungle aqui, velho. Será que tem village aqui que vende? Não achei esse node aqui. Não, tinha achado não. Jay calado diz não dá pra pegar a Ivy com shift. Um shift? Pra quê? Aí ela dropa inteira? Uai, vou testar, cara. Pra não ficar lotando o inventário? Isso aí. Olha um spawner aqui, galera. Nossa, dois node aqui, ó. Eu já li? Não. Unstable. Ah, que dó, cara. Nossa, onde que apareceu esses node? Que eu no dia que eu procurei não achei. Eu, hein? O bioma de floresta tinha que ter mais, né? Mais abelhinhas. Oh, esqueci de testar o shift. Tem aquela uma forestry também, forest, né? Dá nas árvores, não é? Esse é aquele node? É. Opa, aqui ó, shift. Shift, botão de. Não dá não, Jay. Dá nada. Aqui ó. Essa aqui ó. Não, essa é Curious. Mystical. Curious da Mystical, é isso? Nessa não, é uma outra. Cara, eu achei outra vila, galera. Do lado da minha base. Olha isso.
Eu não lembro se elas iluminam de noite. Eu não lembro se é em todas as versões. Ah, a bruxa perdida. Aqui, ó, outra aqui. Ah, essa? Não, Curious. Ah, Curious dá essa Mystical. Bom. Trilha de noite? Então fica mais fácil, né? Aqui, por exemplo. Não. Aqui é da casinha da vila. Ah, a gente pode ir nas vilas também, cara. Eu não peguei a das vilas. Pode olhar as. Kiritol de sugiro ir na dungeon do portal do Ende. Lá tem umas abelhas bem boas. Vamos lá, vamos lá. Essa vila? Vamos ver, não tem casinha do Forestry? Nossa, tá dando umas travadas, cara. Ali, ó. E aí, Creeper? Tá, vamos lá. Aqui, ó. Aí, ó. Fechar essa porta. Já vamos catar esses caras aqui, ó. Ó. Esse aqui vem de Proven Frame. E esse? Esse vem de Saplings lá, cara. Será que é importante? Kiritol diz essa mesa é do lado do jogo da memória. É bom para subir a chance de mutações. Ah, eu nunca consegui. Ué? Ela não dropa? Ué? É com a picareta? Acho que é com a picareta, querido. Tá. Guarda aqui. Oh, Smelter Tinkers, ó. Tá, vamos ver. Tá, esse aqui é o Kiritol item. descrafta ela, dá 5% de bônus, mas já ajuda a DMS. Olha lá, ó. Charada. Outra ali. A noite é bem mais fácil, hein? Aí, ó, essa aqui que eu tava falando, ó, Forest. Forest. Ela é importante, não é? Ela é uma das bases, eu acho. Nossa, eu vou encher meu inventário de lixo com esses mobs, hein, cara.
Ah, vamos coletando as abelhinhas, galera. Depois tem que relembrar como é que mexe com elas. Ainda. Um node. Um node aqui também, ó. Isso acho que eu já li. Já. Ritual diz o Forestry Vanilla tem 6 abelhas básicas. Em geral se precisa de 2 apenas para evoluir, mas vou ter umas que pedem um main específico por ser evolução de ramo. Olha aí, ó. Casinha do fo... Aqui eu já peguei, ó. Então, quer dizer, eu acho que eu tenho um baú lá na minha base, cara. Com abelha, viu? Tá, então aqui você acha que já tá bom, querido? Marcos aí, ó. Vocês estão mexendo. Dessas aqui, ó, deixa eu ver. Ó, temos uma, duas, três, quatro. Rainha middle. Princesa middle. Três princesa forest. Na verdade, ó, não, são. Ah, tem mais, ó. Já dá pra começar isso aqui? Achara comum, pristine em baú é bom demais. Então, vamos dar uma olhada no que eu tenho lá na base, então, cara. E aí a gente pode pegar do Nether e do The End, né? Já de uma vez. Pegar mais, você acha? Deixa eu ver aqui, cara. Eu acho que eu tenho um baú aqui, ó. Esse baú? Não. Esse? Não. Aqui? Aonde que tá minhas abelhas, cara? Aqui, ó. Ó, eu tenho 10 Seedfast. Valiant. Coma um drone. Pristine Common, é essa que você falou, querido? A de inverno. Aqui, ó, tem a mesinha, ó, já peguei ela. Tenho alguns frames. Tenho umas apiárias aqui. Tem uma que faz a roupa do apicultor. Patchwork, mas aí para olhar eu preciso de outras coisas, né? Para ver o que que ela tem. Tá, beleza. É, e inclusive, cara, aqui, ó, a gente pode usar o nosso autospawner lá para spawnar os villagers e procurar mais villagers de abelha. Eu acho que ajuda, não ajuda? Essa aqui dá o quê, cara? A Tunede. Aí, ó. Analyzer, vamos ver. Analyzer.
Analyzer. Esse aqui? Esse? É, bem de boinha mesmo, cara, de fazer. Mas precisa de mel, né? Tá, vamos fazer o quê? Vamos no The Indie, né, cara? Vamos no The Indie. Onde é que era o The Indie aqui mesmo? Eu não pus TP no The Indie, né? Eu pus. Onde que era o The Indie, cara? Não lembro. Era pra cá, ó. Vocês lembram que era no meio de um. Não era pra cá? Era por aqui, não era? Não, eu não marquei lá o waypoint, não é possível. Não. Portal The Indie. Aí, ó, sabia que era pra cá, tá vendo, ó? Eu não marquei, galera, a entrada. Pois, hein? Ei, Vitor, buenas tardes. Ferramentas do mod. Vai colocar as abelhas para trabalhar no bee house. Pois é, o bee house é isso daqui, né? Apiari. Não é apiari? Bee house. É, apiari. Não, bee house. Qual que é a diferença? Apiari. Bee house. Qual que é a diferença dos dois? Forestry. Forestry. O apiário é melhor, não é? Do que a bee house? Qual que é a diferença? Apiário aceita ligação de cabo e tem chance de mutação. Bee house não muta. E não aceita cabo. Então não aceita automação também, né? Tá, entendi. A explicação do Quirito, velho. Entendi. Tá, aonde a gente tem que ir agora pegar a abelha, cara? Aonde que eu tô deixando de ir? É no The End mesmo? E no Nether? Base Nether. Vamos no Nether, que o Nether tem TP. O The End. Gente, eu não pus TP no The End. Nossa, cara, pior que eu achei um monte. Eu acho que eu não marquei nenhum waypoint, velho. Ou não precisa do Nether agora, cara?
sabia. Não. Achei que esse bloco era. Eu nunca marco e sempre me arrependo, cara, de não marcar. Foca nas Doverworld? Ainda não? Beleza, então vamos focar então. Então não precisa nem ir no The End ainda, querido? Você acha? Por enquanto é perda de tempo? Então vamos. Então já podemos montar lá, né, cara, o esquema então, hein? Pra começar a produzir. Nem Hopper ele não aceita? Então vamos lá. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Cadê minhas abelhinhas? Estão aqui, né? Deixa eu pegar esse baú aqui. Ó, vou montar isso aqui por enquanto. Porque depois nós vamos desmanchar essa casinha, vai sair daqui, né? Então a gente pode montar por aqui por enquanto. Deixa aqui. Isso. Deixa eu pegar até mais aqui, ó. Strong. Box. Isso. Ó, já boto aqui. Ah, cadê? Aqui. Ó, vamos pegar aqui middle. Joga essas middle aqui. Essas coisas aqui a gente joga aqui. Tá. Oh, eu acho que vale a pena montar um sisteminha do Applied só para as abelhas, hein? Eu acho que eu fiz isso, cara, lá no outro. Verdade. Aí, beleza. Esses dois aqui. Tá, então vocês falaram que primeiro eu tenho que fazer um. Vou pegar uns combo aqui. Uns combi. Combo. Combi. Aqui, ó. Guiritold, sendo franco, você nem precisa. Se vai jogando os drones com DNA instável fora e guarda os puros. Peraí, como é que é? Peraí, vocês estão falando. Pega é pra focar na Infinity. Tá, vamos focar na Infinity. Beleza. Ele não tem as bases. Depois ele pega quando for precisar. Se quiser ir pelo caminho difícil, mas qual que é o caminho fácil, Max? Dá as dicas aí, galera. Eu não tô entendendo o que vocês estão falando, cara. Bee House. Fazer quantas dela, cara? Umas quatro? Deixa eu ver se eu tenho abelha aqui. Bee. Não. Combi. Combi? É, né? É. Arroba Forestry. Ó, tem aqui, ó. Street Fest. Tem pólen. Beleza. Tá. Vamos lá, vamos ver como é que isso funciona, cara.
Tá, primeiro que vocês falaram, questão do bioma, né? Então, por exemplo, a Meadow, eu acho que ela não fica nesse bioma aqui, né? Vamos testar, pra ver. Ó, se eu colocar ela aqui, vou colocar aqui, ó. Too cold. Não, tá cold, né? Vamos ver. Vamos pegar aqui. Vamos fazer o teste. Clique. Foi. Foi. Foi nada. Ih, tá de noite. Peraí. Vamos eliminar a noite. Tá, muito frio e sem flor. Então aqui ela não vai produzir, é isso? Que aqui tá frio. Aqui não vai dar, cara. Eu acho que tá frio, ó. Até a gente conseguir evoluir elas, eu vou ter que fazer isso em outro lugar, hein? Tá, pega essa daqui. Será que no bioma. Vamos fazer o teste aqui, cara. Aqui, ó. Oh, aqui tem uma que eu acho que dá na, da, no pântano, não é? Aqui, ó. Essa aqui eu acho que é de pântano, não é? Vamos ver aqui, galera, se aqui funciona. Clique. Clique. Too hot. Too humid. Pô, mas aí avacalhou. Essa abelha tá foda. Pô, mas aí todo jeito tá ruim, abelha. Caramba. Too humid. Too humid. Too hot. Cara, como é que eu vou fazer então, bicho? Tem que ser na planície? Senhora. Dá umas engasgadas pra carregar as chunks. Aqui foi, ó. Oh, e aí, como é que eu vou fazer? Eu tenho que ter um lugar em cada. Mas, por exemplo, essa daqui, ó. Muito seco. Agora ferrou. Eu ainda não sei muito bem, mas Genetics tem um bloco que muda a tolerância da abelha com Snowball e Blaze Pounder. Genetics. Arroba Genetics. Será que é isso daqui, ó? Isolator, sequencer, polyincubator, land stand. Será que é lab stand? Não. Analyzer, incubator, gene pool. Aclimatizer. É esse? Aclimatizer. Pô, vou fazer lá. Vamos fazer o seguinte, ó. Deixa aqui carregando. Como é que carrega a chunk? Espera.
Ué, não quer carregar. Ué, não quer carregar, Chunky. Control. É, tô segurando Control. Control, direito e esquerdo. Ixi. Aí ferrou. Tá, aqui tá funcionando. Aqui não. Será que é alguma coisa dos controles? Não é aqui, né? Ih, rapaz. Oi, eu não tentei ler as abelhas. Ah, já li, já. Tá. E quanto tempo demora o quê? Que ela é até essa barra verde descer? Não, mas demora demais. Não dá pra deixar aqui não, hein? Pera aí, galera. Oh. Calma, eu tô falando, o que que eu tenho que fazer? Vocês não falam, Marcos. Eu não tô entendendo nada, cara. Ó, vamos lá, vamos com calma. Eu preciso fazer a Infinity B, não é isso? Infinity. Cadê ela? Ai, meu Deus, deve estar transparente, cara, em algum lugar aqui. Para fazer a Infinity, eu preciso da Energetic e a de Silicon. É isso? É. Tá. Aí para fazer a Energetic, precisa da Diligente e a Ace-TED. Meu Deus do céu. Precisa da Cultivated Valiant. A Cultivated é a Common com a Forest ou Middle, né? Ou Tropical, ou Modest, qualquer uma das básicas. Tá. Tá. Achei que eu ia dar pra relembrar isso em live, cara, mas não vai dar, não. Vou ter que pegar isso em off e fazer pra lembrar, cara. Tá, Max, tudo bem. Tá, vamos focar. O que que eu tenho que fazer? Essa é a questão, entendeu? Isso que vocês estão falando um monte de coisa, mas e aí? O que que eu tenho que fazer, cara? É isso. Porque, tipo assim, ó. É, beleza, posso colocar um check loader aqui, deixar aqui, entendeu? É isso mesmo? Ou tem como fazer alguma coisa lá na base? Essa é a questão, entendeu? Aí eu vou ter que então pegar um check loader e deixar aqui, o outro no bioma de neve, o outro não sei aonde. É isso, entendeu? O que que tem que fazer, saca? Entenderam? Tipo, como que eu vou produzir isso? Como que eu vou chegar na industrial? Entendeu? É essa, porque tanto faz, é na Infinity industrial, entendeu? Tanto faz. É como que eu vou esquematizar? A questão é essa. Como que eu esquematizo para começar a reproduzir elas? Entendeu? Porque o caminho a gente tem aqui, ó, no J, sacou? Ah, beleza. Cruza essa com essa.
Essa aqui tem que cruzar tal com tal. Mas como que eu vou setar o layout para fazer esses cruzamentos, entendeu? Começa cruzando middle e forest. Mas aí para cruzar tem que ser no outro, no apiário, é isso? E aí não dá para ser na minha base. A common eu tenho uma, cara. Ixi, Maria, mas né? Hoje esse negócio tá travando demais aqui, velho. Não era assim. Aqui, ó. Common tem aqui, ó. Cadê? Tinha uma common. Common drone. Tem common drone, serve? Aqui, ó. Common drone. E esse não junta, inclusive, ó. Deve ter genética diferente. Tem uma Valiant, ó. Uma Queen Valiant. A Tuned. Tuned. Forest. Forest. O Analyzer? Tá, vamos lá. Analyzer. Analyzer. Esse. Ou esse? Esse aqui? Tá, vamos lá então. Aí, ó, é isso que eu tô falando, entendeu? É o que tem que fazer. O bloco. Tá. Então, deixa eu ver aqui, ó. Preciso de Enhanced Circuit, não tenho. Enhanced. Tá, porque esse aqui eu não passivei. Pad 2. Isso aqui. Faz assim. Bronze Gear. Gear. Electrum Bronze. Boa. E esse cara? No Carpenter com tin, redstone, diamante. Tin. Redstone. São duas, né? Diamante. E Glass Panel. Isto. Eu não fiz um cárter genérico? Não fiz um cárter genérico, cara. Eita. Vou fazer um aqui então. A gente vai usar bastante o Carpenter, né? Inclusive para outras coisas. É porque se eu tiver que fazer em outro lugar, Marcos, tipo assim, ah, tem que fazer na planície. Aí eu vou ter que montar toda uma mini base ali, saca? Por isso que eu tô falando, cara, de. Carpenter. Vamos fazer um Carpenter aqui. Não tem, né? Não. Ah, como é que chama isso aqui? Sturding Casing. Ai, ai. Abelhas, abelhas. Aí, ó. Se o tutorial do querido tivesse ficado pronto antes, eu já ia estar tá craque nisso aqui, ó. É, querido. É, e eu tenho que lembrar, cara. Eu não lembro direito, sabe? Ó, um carpenter. Vamos pôr ele ali. Eu acho que depois a gente faz outro e coloca onde ficar as abelhas, saca? Eu acho que a água tá vindo por baixo, né?
Bota ele aqui. Ele é igual dos dois lados? É. Isso, a água tá vindo por baixo, ó. Conduíte. É esse aqui, ó. Insert. E deixa eu pegar aqui só líquido. Boa. Pronto. Aí tá com energia, né? Jack Sombra 2 diz bom dia a todos. Vim através desta mensagem informar que eu fiz o PNG do Anadimin. Mas eu não sei transformar isso em emote pro chat. Obrigado pela atenção. Eu também não sei, Jackson. Alguém sabe, galera? Pra gente fazer o bichinho danadinho aí. Alguém fez lá, cara. Fizeram um dele do foguinho. Eu acho, Jackson, que é só salvar no tamanho, não é, galera? Lá. Deu tudo errado? Não, só. Faltou uma vírgula e a mask saiu mão. Eu acho, Jax, que é só salvar, cara, no tamanho. São três tamanhos. É 24 por 24 pixels. São três tamanhos lá, cara. Eu tenho espaço para emote, cara. Eu vou olhar, eu olho aqui na Twitch, peraí, Jax. Tem que procurar, cara. Eu vou olhar aqui, peraí. Vê? Deixa eu olhar aqui, ó. Aqui, talvez. Não. Não é aqui também. Não é aqui. É comunidade. Onde que era, cara, isso? Aqui, ó. Nossa, eu tenho cinco espaços para emote, cara. Não, eu tenho. Nossa, eu tenho. Ah, tenho cinco espaços para emote padrão. Tenho 10 espaços para emote de sub, cara. Mais 11 espaços para emote animado. Meu Deus, eu não uso nada. Deixa eu ver, eu acho que tem que ser
Ó. A imagem deve ter no máximo 1 mega de tamanho, ter uma resolução entre 112 por 112 pixels e 4096 por 4096 pixels. Ser estática e ser um quadrado. Ouviu, Jax? Eu sou. Eu tirei o. E ó. Aí, ó, são as condições, tá vendo, ó? Vamos testar hoje, Jax, a gente testa. A gente testa pra ver. Tá, vamos lá. O que eu tenho que fazer aqui? Isso aqui, né? Como é que chama lá? Analyzer, né, Marcos? Analyzer, é com Y, cara. Por isso que toda hora some aqui, ó. Ah, primeiro eu preciso fazer esse cara aqui, tá. Então é isso. Bota aqui. Isto. Bota aqui. Isto. E assim? Isso. Faltou diamante. Me manda, Jackson, me manda no Discord privado que eu adiciono. Marcos Rayton diz a receita desse DNA roxinho tem uma receita mais barata que só usa corante ao invés de glowstone. Ô, Max, se eu te falar que pra mim o glowstone talvez seja mais barato que o corante, cara. Eu tô com 10k de glowstone. Qual da farm de bruxa? Mas eu vi mesmo que tinha aqui, ó. É purple e magenta, né? E rosa. Purple, magenta e rosa. Bem que, ó, magenta eu tenho farm. E pink. Pink eu não tenho. Pink teria que ser red, que eu acho que eu tenho farm também. E Bonnie. Bonnie Mew. Não é? Pink? Acho que é. Mas isso aqui pra mim é bem barato, cara. Na verdade. Clique. Ó, beleza. Temos esse carinha. Tá, bota aqui. Ah, preciso fazer isso aqui, ó. Iron com studding casing. Studding casing. Esse DNA? Qual DNA? Isso aqui? Ah, então vai precisar de bastante. Tá. Faltou a guia de bronze. Usou ela pra fazer o stud case, né? Oh, então eu não vou precisar de mel pra isso, né, Marco? Porque antes precisava do mel, não era?
Pra analisar no. Nesse aqui, ó. É mel, não é? Ó, beleza. Tá, vamos botar ali por enquanto. É isso. Isso mesmo, tá vendo? Aos poucos vão lembrando, cara. Ai, caramba. Meu Deus do céu. Ó, quer ver? Vamos colocar aqui, vai. Ela gasta energia? Owner, info, help. Beleza. Vou botar a receita aqui, cara, desse DNA, ó. Vem aqui, DNA. Beleza, bota aqui. Tá, aí por exemplo, se eu quiser analisar aqui, ó, uma essa aqui, Pristine. Ah, pode deixar um monte aqui para analisar. Já rola de ir analisando todas? Olha que massa! Que legal, cara! Clica no meu nome e mandar mensagem, Jax. Ver se eu te acho aqui. Ah, eu não tô online no Discord, cara. Aí, ó. Aí. Analisa uma por vez. Por quê? Que isso? Ela tá dupando? Ela dupou? Short life é bom, né? Pra quando a gente quer fazer mutação. Short life. No item. Ah, tá. Não dupou, não. Tá, beleza. Aí agora eu consigo saber aqui as coisinhas delas. Ô, oh, que nome que a gente dá pra isso, cara? Ficou muito bom, velho. Olha isso aqui, galera. Oh, acho que o fundo tinha que ser transparente, não, Jackson? Pra ficar legal? Pera aí, cara. O fundo é transparente? Tá. É, pera aí, preciso salvar ela. Como é que eu salvo aqui, cara? Salvar a imagem.
A Nadine Fire. Pera aí, galera. Você já faz o teste aí. Vamos ver onde é que era agora. Recompensa. Emotes. Nome do emote. Qual o nome do emote, galera? Qual o nome do emote? Qual é o nome desse aí? Anadinha em chamas. Vou pôr a Nadine. Deixar a Nadine Fire, igual o Jax deixou mesmo. A Nadine Fire. É isso? Anadin File, upload. Olha aí se foi. Já foi, cara. Já foi? O que não tem aqui? Ué. Eu tenho que atualizar aqui, peraí. Aí, ó. Como que você já achou isso, Jay? Ah, agora apareceu aqui. Oi, vocês conseguem usar lá no canal dele? Fica pequenininho, né, cara? Pra mim, pelo menos, fica muito pequeno, cara. Mas eu sou cego, então. Não, esse aí eu pus geral, Marcos. Qualquer pessoa pode usar esse emote. É uma categoria nova aqui, ó, que por isso que eu tenho cinco espaços para emote, saca? Porque deixa eu voltar para outra tela aqui. Porque isso a Twitch colocou depois, cara. E tem muito tempo que eu não mexo com esse negócio dos emotes, sabe? Só quem é sub? Ah, é só na live da pessoa? Ah, é só na minha live? Ah, não. Então, peraí, velho. Então, vou mudar lá, ué. Peraí, não. Vamos colocar para vocês poderem usar lá na live dele, caramba. Tem espaço lá também pro outro. Será que se eu upar a mesma imagem ele aceita? Então, peraí, eu vou tirar ela daqui. Remover do espaço. Vou colocar aqui, ó. Tem 10 espaços para emote para sub, galera. 10. Quem quiser fazer emote aí, galera, sugerir aqui, só falar. Ah, Nadim. Fire.
Ué. Não aceitou, cara, colocar porque eu já usei esse nome. Oh, meu Deus do céu. Anadin 5. Agora aceitou. Coloquei o F maiúsculo e aceitou. Aí, agora foi pro subs. Aí vocês conseguem usar em outro canal. É isso? Vê. Aí, ó. Deixa eu ver. Agora é só pro subs? Como é que você sabe? Tá. Vamos voltar agora aqui para nossas abelhinhas. Deixa eu ver, Marcos, para confirmar é só testar. Coloque e depois analise. O gene todo alterado da tolerância que tu colocou. Ixi, vocês estão falando já no nível lá que eu. Acho que o primeiro A é minúsculo, Jay. Não. Tá, e aí, Marcos? Beleza, analisei aqui. Pristine é bom, é isso? Pristine é a boa, né? Não é isso? É. Fast work. Slowest work, slowest work. Não, só slower. Slow, não é nem slower, é slowest. É as mais lenta. Analisa o drone também. Falou para analisar de um em um, né? Slower, ó, esse aqui já é slower. Todos aqui são slowest, ó. Slowest. Aqui são todos iguais. Ah, agora foi? Boa. Tá. Essa é slowest, ó. Então você fala para eu cruzar com essa aqui, né? Com a slower, não é isso? Slowest. Ixi, ah. Essa aqui são todos slowest, né? São iguais. Tentar achar uma rainha com esse aqui? Tá, então nós temos que dar uma volta, né? Procurar mais abelha. Tá, aqui tá vazio. Vamos procurar, então. Slowest. É, tudo slowest, cara. É, eu vou fazer isso, galera, em off. Ó, vou deixar isso aqui separado, ó. Ela é slower. Cara, e eu vou fazer. Compensa, né, cara, deixar isso aqui carregado. Ó, uma aqui, ó. Será que dali da base eu carrego aqui a Chunky? Carrega, né? Ó, produziu aqui. Esse aqui tá vazio.
Só que à noite é que é bom, né, pra procurar. Apesar dos mobs encher o saco. Pô, esse bioma de floresta devia ser cheio de abelha, né, cara? De floresta, não, de flor. Olha, um que eu não fui, galera. Olha aí. Do lado da base, hein? Nossa, vou procurar à noite, cara. De dia a gente não acha as casinhas. Principalmente no, nas árvores, né? Tá, à noite a gente sai pra procurar. Nesse bioma aqui só dá de gelo, né? É, à noite é melhor mesmo procurar. Olha quanta borboleta, cara. Quanto era o Arnold que eu não tinha achado aqui do lado da base, cara. Ô, lá na, no aroma não é mais fácil achar essas middle? Será? Não lembro se lá tem, cara. Ó, tá quase acabando aqui. Tem gente que não mostra assim, tem que ter o Analyze do Forest, aí não gasta mel. Que é a polinização, pega, fecha se conseguir. Aquelas rainhas de village é bom, hein? É mesmo, aquelas das coisas de vila? Tem que ir, cara, tem um monte que eu não peguei, tá ligado? Inclusive aqui, ó, deixa eu ver se aqui tem a casinha do Forest. Aqui parece que não tem, né? É, ó, aqui parece que não tem. Cadê outras vilas, cara? Aqui, ó. Parece que não tem também, não. Aqui. Ó, quase nenhuma tem, velho. Casinha do Forestry. Aqui, será? Não sei se. Acho que aqui não é, não. Mas tem um telhadinho diferente, né? Ou não? Eu acho que tem, cara. Não tem um telhadinho diferente? Cadê essa aqui, ó? Aqui, ó. Cadê? Que tem, ó. Telhado é diferente, tá vendo? Aqui, ó. Podemos ir aqui, ó. Aqui. E não. Tá.
Ih, rapaz, mas tá agarrado isso aqui, hein? Não tava assim antes, cara. Hoje resolveu agarrar esse negócio. Vamos ver essa aqui, ó. Slowest também, cara. Não achou? Tá, então nem compensa aí, né? Eu vou fazer um applied, cara, pra gente guardar só essas abelhas, sabe? Um sistema separado. Nem para produzir drone, Marcos. Ô, eu quero testar, sabe o seguinte, cara? Vamos testar aqui, ó, na live. Aquele outro. Genetic. Aquele que você falou. Aclimatizer, ó. Esse aqui. Vamos fazer um dele ali, cara. Deixa eu já pegar aqui, ó. Bucket. Vou precisar de dois de água e um de lava. Isso. Ó, deixa eu pegar aqui. Lava e água aqui. Ficou de noite, cara. Porque se eu conseguir mexer com essas, né, abelhinhas aqui, velho, esses drones, essas partes, sabe? Depois tudo bem, a gente vai para um lugar, produz alguma específica, mas pelo menos essa geral, né, cara? Pô, podia ser aqui perto, velho. Ah, preciso desse cara aqui. Casing. Preciso de uma guia de cobre. Cobre não, de bronze, né? Cara, vou mandar fazer 10 aí de uma vez. Fazer esse. Como é que é? Ele tem um range, será? Climatizer. Aí, tá. Ah, eu coloco a abelha aqui. Deixa eu ver. Ó, vou usar esse aqui, ignóbio, né? Só pra testar aqui, cara. Eu coloco a abelha. E aí? O que que eu tenho que usar? Ele falou que é Blaze. E Snowball, tem que colocar os dois? Será? Vamos ver. E aí, tá aclimatando? Ah, ali, ó, Bolf. E o umidade? Ah, ela tá consumindo. Ela fica consumindo pra sempre? Tá consumindo os dois. Marcos Raeton diz: coloca só Snowball. Só Snowball. Não, mas ali ela pega tolerância pros dois, não? São quantas Snowball?
E aí, Max, que hora que ela fica pronta? Olha lá, agora tá a None, ó. Ela tava buff, cara. Não é melhor deixar buff? Que ela vai estar tanto pro calor quanto pro frio. Vamos ver primeiro aqui. Vamos lá. Hoje é para aprender, galera. Hoje é para a gente esquematizar aqui. Vou até deixar aqui, vou no banheiro rapidão. Beleza, vamos lá. Vamos descobrir como é que essa máquina funciona. Deixa eu ver. É balde de água e areia para a umidade. Ó, eu quero colocar elas aqui, Fuiquinho, nesse bioma, que é Extreme Hills. Ela tá down, down. Será que ela fica dois? Ela nunca fica pronta? Nunca vai vir pra cá? Umidade é o que? Areia? Quando mexe a bagunça que essas abelhas fazem com flor do bioma do Biomas ao Plente. Sério, cara? Mas eu vou. A minha ideia é botar elas aqui, Max. Tem pouca área para dar flor, ó, tá vendo? Vai ficar até bonitinho. Fica antes de um máximo de tolerância. Pô, mas é bastante, hein? Ô, dá um 3.
Tá. E se eu jogar a Blaze Pounder agora, ela volta pro buff, será? Cinco? Tá, beleza. Aí se a gente pegar aqui agora então a Bee House. Ó. Bota aqui. Bota ela aqui. E vamos pegar um drone aqui só pra gente testar. Cadê? Aqui, ó. Vamos ver se agora ela vai aceitar ficar aqui. Aí, ó. Agora falta só a flor. Tem flor aqui? Deixa eu ver. Pop. Não aceita pop? Tem que ter mais de uma. Ó, agora acho que aceitou. Aí, aceitou. Aí, ó, agora então dá pra fazer isso, cara. Não, então agora já melhorou aqui, velho, 100%. É, bota fé, bota fé. Ó, mas aqui tem que ser manual então, é isso? Então, pera aí, ó. Já vamos pegar aqui então nossas Bee House aqui. E vamos colocar aqui, ó. Eu posso colocar assim uma do lado da outra? Eu posso, né? Deixa isso aí terminar de produzir. Aí eu já posso até fazer mais Bee House então, né, cara? E vou pegar aquela lá. Aqui, ixi, posso tirar ela? Vou tirar. Tá ferro. Aqui, ó. Vamos pôr ela aqui no, na beirada aqui. Ah, tá, too cold, tá. Então a gente vem aqui, ó. Coloca você aqui e coloca isso aqui. Ah, eu nem analisei ela, cara. Deixa eu analisar essa aqui. Tá, na próxima noite então a gente vai pegar um monte de middle, cara. E eu acho que a gente pode fazer agora também, galera, é um applied básico, sabe? Só drive e um crafting terminal. Ó, essa é igual às outras. Tá, agora a gente aclimatiza ela aqui, ó. Será que a cada 16 bolinhas de neve aumenta uma de tolerância? Vamos ver se é isso. Jay calado diz não dá pra ligar o storage bus no baldo mode. Não, prefiro fazer separado, Jay. Porque aí a gente vai ter bastante storage pra guardar abelha. E não precisa se preocupar dessas abelhas ficar entrando no sistema, sacou? Então, é pra guardar só abelha, Jay. Só abelha, sacou? Ah, é isso mesmo, ó. 16 bolinha, cai um. Vamos ver se aqui já rola. Já rolou.
GG aí, ó. Agora sim, nós estamos progredindo. Agora nós estamos progredindo, porra. Tá, vou fazer mais um desse e mais um, dois, três, quatro, cinco. Vamos fazer mais seis desse cara. B-House. Deixa eu ver aqui, ó. Slab. Dá pra fazer seis aqui? Dá. Plank. Vou fazer isso aqui com essa aqui mesmo. Aí. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Isso. Aí a gente usa, então, vocês falaram pra usar só. Que a Ignobio não compensa usar, cara, porque ela não produz drone extra? Ela não produz drone extra? Jay calado disse sua abelha. No lugar de usar um drive, você usa o Baldumod. Mas eu já dou conta de fazer ele? Deixa eu ver. Apiary Chest. Cadê ele? Aqui. Mas ele não é ruim, não, cara. Acho que ele é ruim de olhar, cara. Eu lembro desse Apiary Chest. Eu jogo as abelhas aqui dentro. Isso ali é o quê? Essas interrogação. Cabe 288 espécies. Ele não conta, por exemplo, se eu jogar essas aqui, ó. Ele não vai contar ali. Ele não tá contando. Por quê? Aqui, mas aqui fica ruim de procurar, não? São puras, tudo interrogação. Ah, aquilo ali é os genes que faz parte delas? O ruim que. Aqui, tá vendo? Pra eu. Ah, eu tenho que achar a Beedle. Tá vendo? Fica ruim, não. Prefiro a Applied. Ah lá, ele não tá contando. Por que ele não tá contando aqui? Queens, Princess, Drones. Species, zero. Jay calado diz: coloque uns toregbus nele. Tá, vamos com calma, Marcos. Primeiro estamos um passo atrás, cara. Deixa eu ir. Não, galera, é porque isso aqui que eu não gosto, ó. Tem que olhar assim, tá vendo? Eu vou ver. Vamos deixar aqui. Mas eu acho que eu ainda prefiro um Applied normal. Porque ele não dá vantagem nenhuma, cara, de informação, de nada, sacou? Então se for pra guardar, eu faço um Applied, pô. De boa. Vocês não acham, não? Pegar elas dos villager, Marcos. Você fala como? Comprar do villager ou pegar, achar nas vilas. Ó, vamos colocar esses aqui. Aí, ó.
Depois, a hora que essa aqui morrer, eu jogo ela para trás ali. Ah, não precisa, né? Só tirar ela aqui. Vou pegar mais flor aqui, ó. Como é que chama aquela amarelinha? Dandelion. E vamos espalhar aqui um pouquinho de flor. Só pra dar uma variedade no mel, né, cara? Como é que chama aquela azul? Ó. Aqui, ó. Porque as minhas abelhas vão produzir mel silvestre, galera. O mel silvestre é quando é várias floradas. Não é uma flor específica. Aí, ó, tá vendo? Então, eu gosto de mel silvestre. Acha na casinha. Sério que elas spawnam elas? Sério? Nossa senhora, tem que ficar de olho então, cara. Tá. Ó, pera aí. Vamos pegar aqui então. Aqui, ó. Meadow. Ignóbio não, né? Ignóbio não, não. Pristine. Essa aqui então rola de usar. Mesmo sendo slower, é o que tem, né, cara? Então a gente usa. Outra coisa, galera. Só vale a pena fazer middle? Ou, por exemplo, essa aqui, ó. Porque essa aqui não precisa nem adaptar, né, cara? Pristine também, ó. Outra Pristine, ó. Essas outras são ignóbio. Deixa eu pegar aqui. Snow. Plic, plic. Então, vamos botar aqui, ó. Middle. Aqui. Jack Sombra 2 diz com licença, o senhor está mexendo em abelha porque precisa ou é por esporte? Porque precisa. Na verdade, não precisa, Jax. Mas a abelha ajuda muito. Saca? Primeiro, assim, eu vou conseguir produzir, por exemplo, Yellorium. Saca? Especificamente Yellorium. Você consegue alguns recursos, cara, que as abelhas vão te dar, sabe? Tipo, específico. Void Metal. O que mais? Iridium? Iridium elas dão, mas. Seria um. Que tipo assim, cara, qual que é a ideia? Pensando em termos de eficiência, como que eu tô conseguindo um recurso aqui, né? Eu tô com uma query que tá farmando tudo quanto é tipo de coisa pra mim, sacou? Então a query vai farmando tudo quanto é coisa. Aí, o que que acontece? Eu tenho, por exemplo, carvão, que eu tenho 360 mil. Enquanto outras coisas, sei lá, tipo diamante, tenho 5 mil, saca? Aí eu consigo então produzir específico, cara, as coisas. É um upgrade na nossa produção, sacou? Plutônio, tem abelhinha de plutônio? Tem abelha de plutônio, cara, ó. A flor da esquerda, orquídea, poppy e dandélion. Não sei qual que é a da esquerda. Ué? Ah, meu Deus. Ah, tá. Beleza, essa aqui já foi. Bota aqui então. E vamos lá, ó. Coloca ela aqui, ó. Princess. O drone não precisa adaptar, né, galera? Ah, vamos cruzar com aquele drone boladinho. O slower. Não, vamos guardar ele para uma que foi slower, né? Vamos pegar um desse aqui mesmo. É, o drone não precisa, só a princesa.
Beleza, tá de noite. A gente podia sair pra caçar, né? Aproveitar que tá de noite. Cadê a Jay lua? calado desfaz outro bal pra drone. Fazer um pra rainha e um pra drone? Uma princesa e um pra drone? Aqui, ó. Nossa, a noite é muito mais fácil, cara. Nesse bioma aqui não tem, né? Olha, onde que nasce esse bicho? Vamos saber, cara. Olha, galera, muito fácil de achar ele aqui, ó, nesse bioma, ó. Ó, nasce sim, ó. Guardar aqui. Vou nem olhar agora, Marcos. Depois eu olho. Deixa eu pegar aqui, ó. Nossa, que Node é esse, cara? Tem fabrica e panos nele. Opa. Middles. Ou eu podia ir pros lados, cara, do. Da savaninha que eu achei, né, Marcos cara? Ayrton diz Node passador de pano kkk. Exatamente. Tá, vamos por aqui, ó. Node passador de pano. Aqui não tinha, né? Casinha. Não. Nossa, cara, quando eu tava procurando Node, não achava nem a pau. Mas também, ó, a Node também, o esquema é procurar à noite, ó. Olha aí. Nossa, tô abrindo chunk, ó, esse. Negócio ele é bom para as chunks que já estão abertas. Para abrir chunk ele dá umas garradas, ó. Já tá amanhecendo já, ó.
Oh, e aí, é só a middle que eu mexo? Ué, acho que eu achei uma vila nova. E não tem casinha. Vamos nas vilas do aroma, cara, ver se tem as casinhas lá. Marcos Raiton diz a Forest também as duas breda na comum e cultivated. Ah, então rola de fazer da Forest também, né? Tá. Vamos aproveitar então, cara. Vamos lá na. Lá no aroma. Ó, vamos ver aqui. Tá, essa aqui não tem. Não. Essa tem, ó. Pra lá. Pra cá? Isso. A Query passou aqui, cara. Aí, meu filho. Nome que troca ruim, hein? Oh, meu Deus, peguei o mesmo. Tem um outro ali. E os villagers estão tudo doido aqui, cara. Você troca, cara, não. Ai, eu juro que eu vi outro. Só um mesmo, é. Tá, vamos ver aqui na casinha. Cadê? Aqui. Tchum. Ó, Forest. Ó, isso é bom, hein? Já pego o apiário. Tropical! Ah, boa! Eu não tenho tropical, cara. E aqui? O que que tem pra nós? Oh, eu tô pegando esses pólen aqui, cara. Esses negócios. Não sei se. Deve ajudar, né? Sei lá. A tropical? Qual o tipo de flor, cara, que ela precisa? Qualquer uma? Não vou levar essas flores, não. Deixa aqui. Ixi, não consigo plantar. Deixa aqui, então. Tá. Beleza. Deixa eu ver outra vila. Aqui, tem? Não. Aqui. Também não. Nossa, eu achava que era mais comum, cara. Aqui também não tem. Aqui tem duas casas ferreira. Não, já acabou. Aqui, ó. Aqui tem, ó.
O portal tá ali. Realmente, Marcos, aqui parece que não dá nenhuma colmeia, né? Ali, ó, aquela ali, né, Marcos? Essa mardita. Eita, só de ficar com ela no inventário, ela já tá treta. Withdraw. Modest. É essa aqui, não é, que eu preciso? Ah, não, essa é do deserto, não é? Modest do deserto. Agora eu vi vantagem mesmo. Ó, outra common, ó. Você, cara. Quero você, amarelinho. Não, mas que troca ruim, velho. Tá, aqui não tem. Não. A Forest também. Tá, isso eu já li. Tá, então aqui conseguimos algumas, né? A gente pode analisar elas lá. Não queria levar essas flores, não, cara. Consigo plantar aqui? Não. Não. Então bora voltar pra base. Vamos ver aqui. Sem nada. Olha, produziu três combos pra gente aqui. Três combi, né? Tá, aí agora. Ah, aqui já, gerou, ó. Plic, plic. Apiário. Bota aqui. Pum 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 pum. Ó, bota tudo isso aqui. E mais isso aqui. Aí. Beleza. Tá. Vocês falaram para fazer um baú para princesa e rainha e outro para coisa? Fazer baú separado? Cadê o Kirito, cara? O Kirito sumiu, velho. Apiarist chest. Eu ainda acho que é mais prático fazer um applied, cara. Então vamos lá, ó. Tá. Então aqui fica os drones, ó. Drone. Vamos pegar aqui, ó. Drone. Princesa, princesa. Drone, drone. E aqui, ó. Queen. Queen. Tá. Ó, drone. Ô, Marcos, essa Rock, ela a gente usa mais na hora que for já mexer com genética, né?
Não é isso? Will underline Rib underline diz salve, salve, mestre. E aí, eu tô apanhando as abelhas aqui, com a passação de fome com abelha, cara. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê as middle que eu peguei, cara? Ah, estão aqui ainda. Tá, middle. Vamos analisar essas middle. Aqui. Pois é, mas é interessante fazer drone dela também, deixar ela produzindo. Nem sei o que jogar hoje, tô perdido. Opa! Ué! Não deu certo? Tem hora que vai, tem hora que não, cara. Que estranho, né? Todas produzindo. Aí, ó, foi. Acho que é um pouquinho mais de 16, cara. Ó, bota aqui. Deixa eu pegar os drones. Ela é o quê? Slowless. Essa é slower. Aqui, ó, slowless. Bota aqui. Vamos ver se a gente acha uma slower aqui. Não, não é aqui não, aqui, ó. Essa é ignóbil. Ixi, só consegui ignóbil, cara. Ignóbil nem vale a pena, né, que vocês falaram. Aliás, cadê aquela ignóbil? Essa aqui, ó. Olha, produziu bastante mel ali pra gente, hein? É o que que vamos. Eu tô ansioso, cara. Ela não vai dar uma No facho princesa? BL3 diz HJ, estou distribuindo autógrafos somente para os lindos. Os Aí, feios não ó. adianta insistir. E hoje nós estamos mexendo aqui com os seus aqui no Faxo. No Faxo Belha. Médico é piário. Será que isso faz? Qual a diferença? Mana, piar e booster? Como assim? Se eu jogar mana, ele bufa o apiário? Visa, piar e booster? No way. Rapaz, dá pra brincar muito com a abelha, hein? E aí, no Faxo Belha? Cadê? Slowless e Ignóbil. Tá, então vamos pegar essa aqui, ó. Pristine. As Ignóbil, então, a gente nem olha, né? Deixar elas aqui. É, só tem Slowless mesmo, viu, Marcos? Você achou qual, cara? Você achou... Tendo nada de abelha, também tô apanhando aqui no Fox Belha, mas daqui a pouco a gente tá craque, cara. Dá umas duas, três lives aí, vocês vão ver. Tá fera. Tem que estudar, cara, tem que estudar. Pedir umas dicas pro querido aí também. Essa middle sem ser slowest, cara. Pristine sem ser slowest.
Achei que pelo nick ele entenderia, né? Nofax Obelha não entende de abelha, cara. Fomos enganados. E essas aqui, cara? Olha, ela já vem down agora. E esses aqui? Ah, não dá para analisar aqui? Olha, o drone não dá para analisar aqui, Marcos. Uai, por que que esse ele deu? Que esse aqui já tá analisado, né, mestre? Deixa eu te contar, viu? Deixa eu analisar o drone aí. Ota, meu Deus do céu, já desceu dois aqui, ó. Tá, ó. Bota aqui. Ela é slowest. E bota aqui. Beleza. Tá, aqui vem essa. Aqui já tem uma. Mas tem essa aqui, é ignóbil, ó. Então a gente precisava achar mais um pristine, né? Pra ficar todas pristine. Ó, pristine. Pristine. Ignóbil. É. Essa é pristine. Tá, precisa achar mais uma middle pristine, então, cara. Slowest. Não foi dessa vez. Aqui, ó. Pristine. Aí, ó. Middle Pristine, beleza. Ah, vamos fazer mais aqui, né, cara? Vamos pegar aí qual que rola de pegar aqui, galera? Middle, Modest, Withrow, Attuned, Forest. Ó, Forest Pristine, Ignóbil não. Pristine. Oh, Forest tem bastante Pristine, cara. Ignóbil. Tá, então vamos fazer Forest. Isto. Nossa, olha o tanto de Ignóbil aqui, cara, dessas aqui. Nossa, aqui também só dá Ignóbil, ó. A Tuna de. As princesas, tudo Ignóbil também, meu Deus do céu. É uma tuna de Pristina. Vamos ver aqui. Forest. Toda abelha tem um ciclo de vida. Pode ser curto, médio e longo. Quando termina, a rainha morre e forma uma princesa e um ou mais drones. Quando a abelha é ignóbil, existe chance dela morrer em definitivo e não gerar uma princesa. Pristine sempre gera Pristine. Ignóbil sempre gera ignóbil. Então, ignóbil não são sustentáveis nem para farmar e nem para breed. Entendi. Então, ignóbil realmente a gente ignora, né, cara? Slowest, slowest, cara. Eu só acho slowest, cara. Eu não tenho jeito, ó. Só slowest, ó. Tá, eu não tenho mais forest, né? Forest ignóbil também. Vou deixar ela junto aqui, ó. E. É, não tem mais, cara. Aqui a gente pode deixar essa Withrow. Essa Modeste, a Tuned, Unusual, ó, Queen, Queen, deixar assim, ó, aí, ó, aí fica arrumadinho, cara. Opa, mais Queen aqui, ó. Oh, essa Widow, eu consegui bastante, cara. Pristine, ó. Ela também vale a pena colocar? Attuned, Attuned. Attuned.
Common Pristine, ó, tem uma Common Pristine aqui, velho. Tá, essas outras aqui eu vou deixar aqui, assim. Eita, onde que ele jogou? Ah, ele encheu aqui. Ah, foda-se. Eu vou fazer uma Applied, galera. Esses baús aqui são uma bosta. Ó, agora ele contou uma aqui. Qual que ele contou? Será que tá analisado? Ele conta? Não. Aqui, espécies, uma. Faz o problema só pra gerar. Ah, a de. Você fala essa aqui pra gerar mel? Tá, vamos fazer então, hein? Fazer ela pra gerar mel, então. Ah, cadê? Ah, não, essas aqui, né, agora. Vamos fazer cinco forest. Vamos colocar as forest aqui, então. Cadê? Isso, só tem três drones de forest. Ah, tá, é as três aqui mesmo, ó. O drone, ele não é gnóbio, essas coisas, né? Quem diz pesquisa é se tem uma flor do botânia chamada hibiscus. Deixa eu ver aqui. Tem. O que que ela faz? Ah, é? Não compensa ficar analisando drone, não, né, velho? Vamos ver aqui se ela vai dar treta. Acho que vai, né? Vai falar que tá frio. É. Tá, então a gente precisa aclimatizar elas aqui também. Snow. Ó, aqui, ó. Ih, tá chovendo aí agora com chuva. Olha lá. It's raining. Com chuva elas param. Nossa, chove pra caramba nesse mundo, hein, velho? Todo dia chove, ô louco. Opa, já deu. Próxima. Snow. Oh, já foi? Cara, tem hora que vai rapidão, tem hora que demora. Eu não entendo isso, cara. Já foi também. Beleza. Então bota aqui. Agora bota você e você. E você e você. Tá, então a gente precisava de mais forest, né? É, a Widrow compensa para produzir mel, mas aí compensa deixar ela na Bee House ou no outro, cara? Esse aqui não dá pra gente automatizar, né? Demora, hein? Gerou aqui, ó. Uma florzinha. Mas agora com chuva, velho. Fica gerando combo? Combi? Tá. Então, vamos pegar aqui, ó. Aqui. Apiário, né?
Aí aqui, ó. Aí pega a Pristine, né? Pode ser aqui mesmo? Deixa eu pegar aqui, ó. Duct. Como é que faz, cara? Deixa eu ver. A gente coloca assim. Não é isso? E faz ele voltar aqui. Servo. É isso? Fui quem diz pesquisa TBM se teve a Cinti Flower do Botania. Impressionante, Jax. Usar do Ender.io? Vamos usar do Ender.io então. Ah, o Ender.io tem filtro para abelha, né? Não tem? Tem não. Como é que é, Fuigen? Pesquisa também se tem Hive Nanã Flower do Botânia. Hive. Oh, e essa é fácil de fazer, hein? Marcos Rayton diz só um cabo do Ender.io embaixo com I, o nos dois. Tá. Ser assim, né? E eu ponho o baú de lado? Nossa senhora. Aqui assim? Fui quem diz esse a gera abelhas aleatórias do mundo gastando mana. Sério? Agora eu quero testar isso, Fuiken. Deixa eu ver aqui. Band of Mana. Mana Tablet. Agora eu quero testar isso. Tá. Ô, chuva dos infernos, hein, cara. O seguinte aqui, ó. Cadê o carinha? Eu consigo pegar esse cara de volta? Beleza. Tá, agora eu quero fazer o seguinte: eu quero fazer uma mana pool. Mana pool. Mana. Fazer uma mana pool, vamos levar ela pra lá. E vamos fazer ela aqui. Como é que ela chama? Hive. Essa. Ó, é azul, cian e azul claro. Tá. Médica. Não. Como é que chama essas flores? Blue. Mais fácil, né, cara? Aqui, ó. Tá, é uma azul. Cian. Cian são duas. E uma azul clara. Por que eu não peguei de uma vez, né? Light. Aqui. Azul claro.
E a gente precisa do Mana Pounder. Mana Pounder. São quatro? E precisa desse cara, Redstone Root. Seed. Então vamos lá, joga aqui. Foi. E foi. Beleza. Tá, vamos lá. Eu uso o meu Bind of Mana aqui. Onde é que tá meu. Dei mole, cara. Eu gastei todos os meus girassóis. Acho que tá lá na Mega Farm, não é? Meu market. Aqui, ó. Ele tem girassol aqui? Todos os pés de fruta. Ixi, não tem flor aqui não? Ah, eu vou conseguir no próprio Botânia, né, cara? É lá no próprio Botânia. Aqui, ó. Oxidaisy. Vamos voltar lá. Coloca um drone puro da mesma espécie. Coloca onde um drone puro? Agora agarrou, galera. Foi. Tá, deixa eu pegar aqui. Eu tenho aqui Daisy. Tenho. Clique. Are you crazy? Are you out of your mind? Eita, e aí, Edu? Valeu pelo 20 meses, cara. Ô, louco! Obrigado pelo apoio aí, velho. Valeu, cara. A de neve? Ah, tá, pra ela já ir fazendo mais, né? Entendi, entendi. Tá, agora eu acho que a gente consegue dormir, pelo menos, né? Mas eu vou deixar esse. Ah, não, deixa eu testar aqui, cara. Pera aí. Cadê? Vou plantar aqui, ó. Bonnie. Aí. Tá bom. Ó, vamos pôr esse aqui, esse Eru aqui. Aí. Aí eu dropo pra ele, então. Que é dropar, galera. Alguém falou que era para dar clique direito. É dropar, cara. Olha aí, velho. Tá. Vamos ver aqui. Como é que ela gera? Como é que ele gera isso aqui? Ó, vamos colocar aqui a mana pool. Vamos colocar ela aqui. Pega esse cara e pega aqui a nossa varinha aqui. Eita, dupô? Ih, dupô, galera. Ué?
Ixi, bugou tudo agora, cara. Ah, não, é o contrário aqui, porra. Tá, e deixa eu deletar esse aqui. Onde que eu tenho o trash can aqui, ó? Vamos deletar isso aqui, galera. Dupado. Eita, já tá girando! Ele dropa! Ê, mas o efeito é rápido, hein? Não dura muito, não. Filho, faça o trabalho aí, ó. Nossa senhora. Ah, e ela gera drone. Então, pera aí, galera. Deixa eu pegar aqui, vácuo. Tá, vamos colocar aqui. Ó. Agora eu preciso ir lá encher, né, meu Band of Mana. Ela gera drone, cara, ó. Water, unusual. Não, gera princesa também, ó. Interessante. Chest. Esse baú não tira automático, não, né? Não. Ah, bota ele aqui. Gerou uma princesa e é pristine, ó. Outra unusual. Esse aqui é o que eu já tinha. Tá, vamos fazer aqui primeiro. Pera aí. Vamos dormir. Aproveitar, né? Vamos dormir. Ah, é? A Mana Pool também já foi embora, viu? Eu fiquei com preguiça de. Ó, esse aqui é diferente. Sorcerous. Olha, não acha. Não tem como cruzar ela. E ela serve pra fazer a Common. Tá, vamos pegar aqui. Fazer o esquema ali primeiro, galera. Você falou, Marcos, para colocar drone, esses drones aqui. Como é que eu sei que eles são puros, cara? Só analisando, né? Ó, Forest, a ignóbil, droga. Isso é pristine.
Mas aqui ele vai aparecer, não, né? Nesse Analyzer, tem que ser no outro. Parece? Então acho que aqui é tudo normal, né? Agora eu analisei um. Oh, e aqui? Tem que colocar os negócios para produzir? Ou não? Frame. Deixa eu ver o frame. Nossa, cara, como é que consegue passar 3 horas? Porque o Untreated é muito ruim, é isso? Impregnated. Proven nem tem receita, cara, do Proven. E o Magic Frame? É o Untreated. Resiliente Frame. Aí já vem isso aqui. Gentle Frame. Temporal Frame. Metabolic Frame. Alguém falou um de Soul Sand, cara? Qual que é? Oblivion. Ah, aqui, ó. Soul Frame. Chocolate. Libera aspecto do Towncraft? Doideira. Frame impregnated para produção e soul frame para mutação. Tá. Aí para fazer o impregnated, então, eu preciso de seed oil num carpenter. Tá. Cara, sabe o que eu vou fazer, galera? Então, eu vou tentar dar uma estudada para próxima live. Se eu não fizer live amanhã, é porque eu tô estudando isso aqui. E aí, o que a gente vai fazer então, cara? Beleza. É, eu preciso. Vou até anotar, cara. Cadê meu caderninho de tarefas? Qual que é o de tarefas? Esse aqui, ó. Vou pegar ele aqui. Por quê? Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Projeto Abeia. Abeias. Abeias. Isso. O que eu preciso achar, cara? Eu preciso pegar mais middle, né? Achar middle pristine, não é isso? Então, assim. Achar mais middles. O que eu preciso fazer, Marcos? Me dá aí uma lista de tarefas, cara. Vamos pôr aqui também, ó. Construir o laboratório, eu vou chamar assim, laboratório.
escritório. Que aí eu vou fazer o seguinte, cara, eu vou desmanchar esse prédio, né? E aqui, ó, nesse lugar aqui, a gente faz um laboratório, coloca as máquinas, traz a Pleiade, traz tudo certinho pra cá, certo? E aqui no meio, cara, eu tô achando que eu vou fazer mais áreas com grama pra gente poder produzir mais coisinha, né? Aí tem umas áreas certinhas, sabe? Pra essas que vão ser só pra produzir drone, né? Nossa, nenhuma aqui. Aqui foi, ó. Aí aqui, ó, ignóbio. Ah, é aquela ignóbio, né? Pô, mas produziu dois drones, ó. Não junta, não, ó. Tá, aí eu não tenho mais Pristine, né? Ignóbio, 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 tá. Vamos pôr aqui. Eu preciso achar Middles Pristine. Certo? Ó, aqui eu tenho uns frames aqui, Marcos. Cadê? Ó, Impregnated, ó. E ó, o Proven. Eu tenho uns Proven aqui, ó. Não vale a pena usar com isso aí, não, né? Com essa aqui não vale a pena, não, né? Seu frame reduz o estilo de vida e aumenta a chance de mutação. Ah, massa. Marcos Raiton desprovem guarda para industrial imperial. Tá. Tem Oblivion Frame também, que corta a vida para um ciclo sempre. Mas ele é bem caro. Beleza, então Proven a gente guarda. Tá, e aí? O que eu tenho que fazer aqui? Construir o laboratório, né? Aí eu vou colocar aqui o Carpenter e tal. E é bom que eu vou dar uma estudada, cara. Vou dar uma estudada. Eu achei que eu ia relembrar as coisas, velho. Mas não, não relembrei. Acabou a mana aqui, filho. Ó, aqui então, cara, se a gente for usar o Botânia, você falou pra testar outra flor. Qual que era a outra flor? Já esqueci, Fuiken. Essa é a Hive. E a outra era o. A. Não sei o que, Bi. E essa aqui, ó. Só que essa aqui, cara, ela é mais cara, Max. Preciso fazer as runas. Deixa eu te falar, cara. Tem um negócio. Mana Mirror. Eu consigo deixar o Mana Mirror, cara, na Mana Pool aqui? Ou ele é só no inventário? Tô achando. Mesmo o Craft Vanilla dele precisa de comps de cruza mais da frente. Ah, quando ele tá liberado, né? Aqui não tem não, fui que o craft dele, ó. Não tem não. Jay calado diz: Mana Mirro, você seta uma mana pool pra você. Pois é, mas eu consigo deixar ele em cima da mana pool aqui? Não, né? Pô, bacana, cara, aqui. A gente conseguiu várias. Ó, que eu não tinha. Essa aqui eu não tinha. Qual mais? Essa aqui, ó. Essa é Embittered. E essa aqui, Water, também não tinha.
Tá, deixa eu colocar aqui. Fábrica. Fábrica Seed Oil. Beleza. E aí a gente vai fazer todas essas fábricas aqui, ó, sabe? Nesse espaço aqui. Jay calado disse só setar aquela farm de carvão. Tá, aquela farm de carvão. Fui quem diz tem a begonia TBM que faz o contrário, consome abelhas para gerar mana, mas ela não sustenta a Iveacinte que gasta bem mais mana. Entendi. É, quando a gente tiver muita, muita abelha, talvez valha a pena essa aí, né? Olha lá, ó. Começou a gerar bastante flor agora. Eu vou fazer isso então, galera, beleza? Aí a gente encerra hoje um pouco mais cedo. Uma live mais curtinha. E eu dou aquela estudada, cara, até pra fazer um conteúdo mais legal, né, velho? Porque eu ficar aqui chutando as coisas e explicar pelo chat é complicado, tem delay, né? Ajuda as dicas, mas é limitado demais, cara. É difícil de entender às vezes. Beleza? Pode ser, galera? Miquiritol diz ler meu tutorial lá pelas quests, pra entender o básico, o avançado dá pelo chat, tipo o que a abelha fazer e tals. Pois é, o Quirito ficou jogando outros jogos aí, ó, e abandonou o tutorial dele. É isso então, galera. Vamos lá. O Anadinho tá em live? Deixa eu ver aqui. Eu vou mandar vocês pra lá. Hoje ele tá passando fome com o quê? Ah, ele tava terminando, deve terminar de fazer o. Vocês pra lá. O que ele tava fazendo? O safado não tá em live? Cadê ele? O Discord dedura ele, quer ver? Não, hoje não dedurou não. Putz, cara, o Anadinho não tá em live hoje. Logo hoje que terminando mais cedo. Ah, vou mandar vocês então, galera, pro Sauleta. Tá? Tá sempre aqui na live com a gente, sempre dá raid aqui no canal. E aí, mistério! E aí, a gente faz isso, cara. Vamos investir nessas abelhas aqui, tá? Ô, Jacques, você perguntou, cara, tinha alguma coisa específica que eu queria com as abelhas? Que agora eu não tô lembrando. Desde a hora que você perguntou lá atrás, o que que eu queria fazer com as abelhas? Tem alguma coisa, cara, mas eu não tô lembrando agora. Deu branco. Você perguntou, eu esqueci. Vamos lá, galera. Ó, vamos lá. Vamos chegar no Sauleta lá, dar um buenas noites pra ele. Ele tá jogando um modpack lá de
De apocalipse zumbi, sei lá, mel. Pra adoçar a vida. Vamos lá. E aí a gente continua, cara. É, tem a abelha que dá efeito. É isso, cara. E fazer uma coisa diferente também, né? Eu sempre falo que vou mexer com a abelha e nunca mexo. Tem que aprender isso, cara. E Elorion também. E Elorion era uma das coisas, Jackson. Mas não era só não, cara. Tinha várias coisinhas que eu queria mexer com a abelha. Mas eu esqueci. Galera, ó, valeu aí. Obrigado aos apoios que vocês deram, os papos, as dicas, a ajuda aqui com as abelhinhas no início, tá? Tem a abelha que te rouba. Essa não é boa não, pô. E a gente continua, beleza? Indústria. Vamos chegar, vamos desenvolver as abelhinhas, tá? E a gente continua. Se amanhã eu não fizer live, galera, é porque eu não tô estudando as abelhas, beleza? Mas qualquer coisa eu abro a live, nem que seja pra gente meio que já construir o laboratório, sabe? Enfim. É isso então, pessoal. Ó, muito obrigado. Boa noite. Até a próxima, beleza? Valeu, valeu o apoio mesmo, galera. Obrigadão, viu? E é isso. Vamos lá, vamos, Sauleta. Uf.